Hoje iremos iniciar uma nova série, a Dragon Block Super, onde vai ter vários youtubers participando e vamos ter um objetivo: vencer o torneio final. E o meu desafio ainda é dobrado, pois eu escolhi a raça mais fraca de todo o Dragon Block C. Então sejam todos bem-vindos ao Dragon Block Super. Hoje iremos iniciar uma nova série de Dragon Block com vários youtubers. Sim, realmente vai ter muitos youtubers, sendo eles Alexei, Ugão, Droidek, Bruninho, Goten, Garcia e Crazy 1007. E também vai ter 3 participantes secretos. E o objetivo dessa série vai ser bem simples. A gente vai ter 99 dias pra sobreviver, e no 100º dia vai ter um torneio pra ver quem vai ser o grande vencedor. Nessa série você vai poder fazer times, dominar territórios e planeta. Ou seja, você vai poder ser o mais forte de todos. E a minha raça é nada mais nada menos do que a raça humana. Sim, eu sou um humano. Mas eu não sou um humano normal. Eu vou virar um super humano. Mas antes de tudo, aqui tem o Goku. E esse Goku dá o meu kit inicial, que no caso são pães e a minha bolsa do Homem-Aranha. Mas como eu sou humano e sou bem fraquinho, eu tenho que fazer as coisas mais rápido pra ficar mais forte. A primeira coisa que eu vou fazer é subir aqui nessa torre, pra tá pegando a minha nuvem voadora e a semente dos deuses. Prontinho, finalmente cheguei. Ô, Sr. Karin, você consegue, por favor, me dar uma semente dos deuses? É claro que eu consigo, meu guerreiro humano. E agora que eu já tenho a minha nuvem, eu vou tentar subir aqui em cima e voltar pra torre, porque eu tenho que ver o preço de algumas skills. E a skill que eu quero, no caso, tá com o Kami-sama. Kami-sama é o deus do planeta Terra. Então vamos falar com ele. Ô Kami-sama, quero ver suas skills aqui e quanto custa voo. 60 mil de TP e 10 de mente. E o meu primeiro objetivo aqui do Dragon Block C é fazer o meu treinamento. Pra eu me tornar um super humano, primeiro eu tenho que aprender a técnica de voo. Então eu comecei a treinar loucamente até conseguir os 60 mil de TP. Opa, e aí, Crazy? Tudo nossa, certo? Nossa, que susto. Mano, mas... Ah, você tá aqui. Eu tava treinando. E aí? Ah, você tava treinando? Ah, tá treinando com concentração, né? Tô ligado. Eu tava treinando o soco aéreo mesmo, tá ligado? Tipo, ficar dando soco no vento. Pô, que legal. Não sabia disso. Ah, o boxe aéreo. Agora entendi. Aham, isso aí mesmo. O airbox. Ah, deixa eu te fazer uma perguntinha, né? Esse cabelo todo estiloso aí. Você gostou, né? Você é o quê, mano? Cara, eu sou humano. Pera. Você é literalmente humano. Eu sou humano, tô falando muito sério pra você, eu sou bem fraquinho. Tanto que eu tomei dano de queda pra cair. Meu Deus, toma cuidado, cara. Ó, deixa eu te fazer uma pergunta. Você por acaso já iniciou a saga? Não, ainda não. Ah, entendi. Bom, caso você for iniciar, tem a primeira versão que a gente tem que procurar, o Mestre Kami. Você sabe por onde ele pode andar? Cara, sim, é muito fácil achar ele. Como que eu posso encontrar? Ó, vai ali embaixo com o gatinho, pega a nuvem voadora e vai pro mar. Aí você já vai achar ele fica sempre no mar. Rapaziada, o Droid veio falar comigo. Eu acho que eu tive uma ideia. Agora eu só preciso encontrar alguma pessoa por aqui, de preferência que seja Majin. Desse jeito vai ser mais fácil de convencer a fazer parte do meu plano. Ih, eu acho que isso aqui é obra do destino. Não é possível. Ô, Majin, você consegue me ouvir aí embaixo? Ai, calma aí, Majin. Goten? O quê? Caramba, o seu Majin fica um olho de cada cor. Cara, você tá querendo se meter com o Majin, não é com o Kid Buu. Não, não. Você é o Kid Buu? Eu sou o Kid Buu da destruição, filho. Ah, perfeito. Eu tenho um plano que eu posso te deixar mais forte. Mais forte? Aham. Explica isso melhor pra mim, vai. Ó, eu sou um humano normal, certo? Você é humano? Achei que fosse Saiyajin. Não, eu sou humano, então provavelmente eu não vou chamar sua atenção, né? Não de início. Então, mas se você me ajudar, eu vou ter energia infinita. Entendeu? Peraí, eu tô vasculhando aqui na minha mente. Você quer se tornar uma espécie de androide? Talvez, mas pra isso eu posso te dar energia. Se você pegar todas as esferas do dragão e me reviver daqui uma hora. Peraí, então você quer que eu te reviva e você vai me dar poder? Aham. Pô, fechado, claro. Então pode ser isso? Você vai atrás das esferas e daqui uma hora você me revive? Exatamente. Então fechou então, conto com você, senhor Majin. Bom, rapaziada, então meu plano já tá praticamente em ação. Com o Goten atrás das esferas do dragão pra mim, ele pode me reviver. E isso vai ser algo bem importante daqui pra frente. Antes eu só vou aproveitar e vou terminar de pegar o meu TP. Até porque tá faltando 40 mil de TP. Prontinho, galera. 40 mil TP. Agora eu tenho 61 mil ao total. Beleza, Kami-sama? Me vende, por favor, a habilidade de voar. Prontinho. Agora, galera, eu não fico mais tomando dano de queda. Até porque eu posso vir aqui e sair voando. E bom, agora só falta encontrar mais algum player aqui pelo spawn. E como acabamos de começar, eu acho que deve ter gente. E no caso, eu já tô vendo alguém. Vixe, essa barata aqui. Barata, cara? Você tá doido? Patão! Ah, você tá me zoando, né, cara? Você quer mesmo arrumar uma briga com um arcosiano, cara? Cara, você não é um arcosiano, você é uma barata, velho. Feia ainda. Na real, eu sou o arcosiano mais forte que você já viu. É mesmo? Muito obrigado por ter me mandado pro céu, arcosiano. Agora eu virei um anjinho. E bom, como eu já virei um anjinho, vocês sabem o que, que eu vou fazer, é claro, né? Enquanto o Goten vai atrás das esferas do dragão pra mim, eu vou no caminho das serpentes e de encontro com o senhor Kaiô. E eu aprendi a técnica de voo pra não ir correndo, né? Eu vou poder voar.
voando. E agora eu só vou ter que caminhar um longo percurso. E quando eu falo longo percurso, é literalmente um longo percurso. Porque no desenho, o Goku demorou 7 dias pra chegar no caminho das serpentes. Imagina eu que sou um humano normal. Quantos dias eu levaria pra chegar no final do caminho das serpentes? Finalmente encontrei o planeta do Sr. Kaio, galera. Meu Deus do céu, demorou muito. Mas eu preciso falar com o Sr. Kaio. Eu tenho que chegar até ele. Meu Deus, como é difícil andar aqui. Opa, Sr. Kaio, eu sou um humano 100% puro, meu amigo. Eu sei que você gosta de pessoas boas e eu sou a melhor pessoa do mundo. E pra isso eu preciso aprender o Kaioken. Mas o Kaioken custa 50 mil de TP. Eu tenho apenas 1000. Porém, falando aqui com o Sr. Kaio, eu posso pegar um peso. Vou até pegar mais. Eu equipo esse peso aqui e faço o meu treinamento. Agora todo o TP que eu ganhar aqui vai ser dobrado. Porque eu tô no planeta onde a gravidade é aumentada e eu também tô usando peso. Ou seja, eu vou ganhar 2 vezes mais rápido de TP. Então eu venho aqui em treinamento e vou tentar pegar 50 mil de TP fazendo esse treinamento aqui. E prontinho, 50 mil de TP. Agora é só eu comprar o Kaioken. E se liga, galera. Se eu vim aqui no Kaioken e segurar o G, eu finalmente tenho a minha primeira transformação. Que no caso é o Kaioken. Não é uma transformação, é um poder. Como eu sou humano, eu não tenho muitas transformações fortes. Então esse Kaioken vai ser um quebra-galho. E agora vai ser só esperar o Goten me reviver pra eu voltar pro planeta Terra. Porque o meu plano ainda não está completo. Muito bem, é hora de reviver o Crazy. Já que eu tô procurando ele mesmo, vai ser bom saber o que, que ele tá fazendo pra upar também pra conseguir o poder dele. Muito obrigado, dragão. Reviva o meu amigo Crazy. Reviver o jogador Crazy. E aqui, pronto. Tá revivido. Finalmente cheguei aqui na casa do Sr. Madayo. Eu acho que isso aqui é uma casa, não sei. Bom, mas vamos lá falar com ele, porque eu acho que eu já devo estar revivido, né? E aí, Sr. Madayo, alguém já me reviveu? Sim, seu amigo chamado Goten reuniu as esferas do dragão e te reviveu. Agora você pode voltar pra sua casa. Opa, perfeito então. Vamos vir e reviver de graça. Ah, tô aqui no mundo. E o bom é que o Goten já tá aqui na frente também. Opa, vejo que você já tá aqui, Crazy. Então, cara, você me reviveu, não foi? Foi, revivi com as esferas do dragão. E acredito que você esteja me devendo uma. Não, eu tô te devendo uma, mas ó, graças a você eu consegui pegar isso daqui, ó. Se liga, calma, tá vindo. Meu poder tá vindo. Opa, você tá sentindo? Isso aqui me parece uma transformação vindo. Veio. Opa, não é transformação, não é é o Kaioken, cara. Mas eu tenho que tirar. Meu corpo não aguenta, mano. É complicado utilizar o Kaioken porque ele destrói o corpo ao mesmo tempo que ele bufa o corpo. Então não é fácil, né? É difícil, ainda mais eu que sou humano. Mas tem uma coisa, meu parceiro Goten. Então, lá no outro mundo, se você for falar com o Sr. Kaio e for uma pessoa bondosa, só pode ser bondoso, tá? Se você não for bom... eu acho que pra mim não serve, então. Eu ia falar que você ganha 2 vezes mais de TP. Bom, mas acho que eu tenho uma ideia de como ficar mais forte. Você tem? Tô pensando em conversar com o Babidi. Pode ser. Ó, como você tá me devendo uma, vou te dar uma dica, mano. Se você for passada do templo e pegar uns pesos com Piccolo, você também vai ganhar 2 vezes de TP, beleza? Eita, então perfeito. Valeu, cara. É nóis, tamo junto. Bom, rapaziada, meu segundo objetivo foi concluído. Mas agora eu já tenho o Kaioken. Ou seja, já tô um pouco mais forte pra fazer as missões. Acho que eu vou tirar o teste agora, né, galera? Eu só vou aproveitar e vou pegar um pouquinho de comida, né? Já que eu perdi todas as minhas. Ou não, eu posso conseguir minha comida aqui, não posso? Vamos ver. Ah, boa! Consegui minha comida e tudo de volta. Agora eu posso fazer a saga do Dragon Ball pra ficar mais forte. Vamos lá. Sistema de saga. Bem-vindo ao Dragon Block C. Esta é uma história alternativa baseada no universo de Dragon Ball. Irá fazer você lembrar da história original, mas completamente diferente. Porque essa é a sua história. Você sente uma energia maligna. Está preparado pra isso? Eu sempre estou. Saga de Imperador Pilaf. Você conheceu Bulma e um jovem que quer reunir todas as esferas do dragão. Ela tem um radar que aponta para o mar. Explore o oceano e encontre alguém que tenha um... Fale com o Mestre Kame. Tenha um quê? Bom, eu não sei, mas eu acho que eu vou ir de encontro com esse Mestre Kame. E vocês vão entender como eu vou ficar forte. O Mestre Kame vai ser a chave.